Olá, meninos e meninas deste canal, tudo bem com vocês? Eu estou ótima, gente, eu estou ótima e vim trazer para vocês hoje Revelar de Natura. Que perfume gostosinho, gente. Já tive ele no ano de 2000, 2002, se eu não me engano, tá? E esse perfume, quer dizer, não sei se é bem esse, né? Reformularam tantas vezes, né, gente? Vamos borrifar para lembrar das notas de saída, vamos? Delicinha, perfume delicinha, gente, que gostoso essa saída bem fresquinha, tá? De limão com bergamota, com sálvia. Porém, o que predomina nessa saída é mesmo o limão, que fica bem gostoso, uma saída limpa, sabe? Aquela saída bem fresquinha, mas não se engane, porque ele não fica assim. Como disse para vocês, saída, né? Tem seu tempo. Esse aqui dura por volta, esse limãozinho dura por volta de 15 minutos e vai embora. Então, ele tem uma evolução, né? Ele forma toda aquela pirâmide olfativa, que traz a saída, traz o corpo, traz o fundo. Então, você tem que dar tempo pro perfume para você sentir realmente como é a fragrância, tá? Ele vem, gente, bem gostoso. Nossa, é muito gostoso. Tem uma baunilhada, tem o cumaru que dá esse docinho, tem as rosas que deixam ele com uma floralidade bem gostosa, uma floralidade bem aconchegante, bem gostosa, bem agradável. Traz um ar sensual, marcante, bem de leve, tá? Não é aquele perfume super sensual, super marcante, não. Mas ele traz essa pegadinha sensual, essa pegadinha marcante, bem gostosa. E aconchegante, tem o sândalo, que não é uma madeira forte, tá? Não precisa preocupar. Se você não gosta de amadeirados fortes, não se preocupe. Não é esse caso aqui. A madeira é simplesmente para dar aquele aconchego, aquela base pro perfume, tá bom? Tem o lírio, tem o sândalo, né? Como disse pra vocês, ele tem, gente, violetas. As violetas, elas dão aquele cheirinho atalcadinho, sabe, pro perfume? Gente, ele não ressaltou, tá? Não ficou proeminente esse atalcado na minha pele. Eu achei até muito legal isso, porque, pra falar a verdade pra vocês, eu não sou aquela que gosta muito de perfumes atalcados, né? Aquele atalcado forte costuma até um pouco, parece que tá sufocando a gente. Esse aqui não. O atalcado na minha pele não ressaltou, tá? Ficou uma coisa bem sutil mesmo, assim, uma coisa que quase não apareceu, tá? Dá pra sentir, né? Bem de leve, assim, mas não apareceu muito. Ele não invade, tá, gente? É um perfume que não invade, não é invasivo. Não é aquele perfume que deixa rastro, que projeta horrores. Não é isso, essa pegada dele, não. Até era, sabe? Era um perfume bem bombinha. Não consegui usar ele, inclusive, no calor. Eu não consegui usar. E agora eu usei tranquilamente. Ele ficou mais versátil. Sabe aquele perfume que te acompanha o tempo todo? Sabe? Se você quer ir na padaria cheirosa, você é dessas? Eu sou assim. Eu vou no supermercado, eu vou cheirosa. Eu fico dentro de casa cheirosa. Eu saio à noite sempre cheirosa. Então esse aqui é desse perfume que dá pra você usar, tá, o tempo todo, que te acompanha nas atividades diárias. E quando chega à noite, você quer dar aquela voltinha, quer dar aquele passeio, ele também te acompanha. Então, assim, é um perfume bem gostoso de usar, bem tranquilo de usar. No calor, no frio, gente, ele se adapta super bem. Digo pra vocês, se adapta super bem, tá? Ele foi reformulado, então, ele não tem essa pegada mais forte, essa pegada que eu disse pra vocês que ele tinha, né? De maior projeção, maior fixação. Projeção ficou por volta, gente, de 1 hora no máximo. Tá? Essa saidinha fresquinha, ela ficou bem assim. Essa projeção, né? Esse limãozinho na projeção ficou legal. Mas a fixação dele, infelizmente, assim, digo para vocês que não me agradou. Não me agradou. Porque eu gosto que fixa. Eu gosto que fixa. Porém, gostei da fragrância, né, gente? Não posso negar para vocês que eu sou apaixonada com ela. Aí, o que que eu faço? Borrifo. Fico a louca do perfume, borrifo bastante mesmo. Aí, no meio do dia, já não tô sentindo muito mais. Borrifo novamente. Ah, gente, quando se gosta da fragrância, a gente se joga, né? Fazer o quê? Gostou? Então, tem que borrifar novamente, tá bom? Ele tá desse jeito, assim, pelo menos na minha pele. Eu sempre digo pra vocês que depende muito de pele pra pele, né? Tanto é que não ressaltou esse talcado. Já teve pessoas que falaram comigo que o talcado ficou super proeminente. Então, assim, depende muito disso tudo, né? Aí vocês me perguntam assim, mas ele dá pra ser usado agora, né? Que vem o verão, né? Nós estamos com temperaturas mais elevadas. Sinto, falo para vocês que para mim ele ficou bem confortável, tá? Não desandou, né? Ele ficou assim, super gostosinho, inclusive, tá, gente? Então, assim, dá para ser usado
tranquilamente. Quero saber de vocês, se vocês já tiveram ele na versão antiga ou se vocês têm ele agora. Eu quero saber qual a projeção e fixação dele, tá? Me digam se vocês acharam muita diferença. Quero saber tudo, gente. Deixa nos comentários para mim, por favor, tá bom? Ai, que delicinha! Vocês vão amar. Se vocês ainda não têm, vocês vão amar ele, gente. Aí deixem para mim nos comentários e não esqueça daquele like se você gostou do vídeo. Mas eu sei que você gostou, e não deixa o like e não se inscreva, não esqueça de se inscrever no canal. Gente, eu tô embolando tudo, hein? Não esqueça de se inscrever no canal. Beijo.